Galera, tudo bom? Passar uma brincadeira para vocês, chama Pular Corda. Primeiramente, eu quero agradecer a Educação juntamente com a União Brasil. Vamos começar fazendo um aquecimento e aí depois eu explico para vocês a brincadeira de pular corda. As duas mãos atrás, erguendo. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Agora, perna direita em cima da esquerda. A que está à frente vai deixar o joelho semi-flexionado, a de trás estendido. E desceu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Trocou. Perna esquerda à frente. Flexionou. De trás estendida. Desceu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pessoal, é o seguinte. Essa brincadeira do corpo está precisando de 3 pessoas, 2 para estar batendo e 1 para estar pulando. Vocês podem cantar a música Salada Saladinha, O Homem Bateu em Minha Porta. Então, cantando a música, vai estar pulando. Errou, troca aquela pessoa que está batendo a corda, né? Vai estar pulando. E aí vocês vão estar revezando. Outra brincadeira que pode estar sendo feita em 3 é da cobrinha. Então você vai estar fazendo aqui, ó, zigue-zague, e aí tem que pular e não deixar bater a corda no pé também. Beleza? Então, como eu estou sozinho, não tem 2 pessoas para ajudar a bater, eu vou estar batendo sozinho a corda. O homem bateu em minha porta, aí abri. Senhoras e senhores, põe a mão no chão. Sozinho não dá. Então, pessoal, chama aí todo mundo dentro de casa e vamos brincar aí com essa brincadeira aí, pular corda. Valeu!